num contexto geral, vi que os atletas vieram com uma condição muito boa. Vitor Porto é top 5 Olímpia, vem numa condição extrema. Livinho, Ramon, estão grandes atletas aí que realmente trouxeram condição ao extremo e vão se testar ao lado do top 4 Olímpia. Lembre-se, isso é uma oportunidade única para os clássicos realmente testarem e verem o valor deles contra o top 4 do mundo. Vai comer forte, ó, oh. Sempre. O rosto tá mais puxado. É. Puxou mais a preparação. É, preparação, todas é preparação, cara. Umas a gente aperta mais, outras aperta menos, depende muito do campeonato, o nível do campeonato, né? E a gente tá apertando bem nesse, porque esse é um campeonato grande, de nome, então a gente quer tá bem e dar o recado bem. Eu acordei com 89.800, então bem abaixo. Já, né? Sim, já fiz boas refeições. Tá bem tranquilo. 87, menor peso da minha vida. É, o meu acordou mais puxado, mas ele já deu uma enchida. Por mais que acordou com o peso mais baixo, ele acordou com um aspecto melhor, já um pouco mais cheio. Mas você não acordou... Então... É, tá entrando mais, assim. Eu já sei as próximas três e aí a última ele vai avaliar. Aí eu... Aí talvez seja arroz, talvez seja uma pizza. É que até agora você não está dando sinal de físico que precisa de sódio, né? Então assim, no sentido de ter... Porque a falta de sódio é por dois motivos. Ou a pressão baixa e altera débito cardíaco, daí eu vou ativar o sistema renina-angiotensina-aldosterona e eu posso reter. Ou para dar o choque, para ver se aquela camadinha de água que está entre pele e músculo entra, para dar aquele último boom. A primeira parte, aparentemente, não tem necessidade de você estar zerado para mim. Parece até que está mais saudável que lá no Rio. A segunda, aí às vezes é melhor fazer mais no dia mesmo, a bomba de sódio. Porque daí você come e descansa daí. Porque senão tem que ficar jogando sódio toda hora. É o primeiro choque. E aí são mais três refeições iguais essa aí? Mais três iguais essa e daí a última ele decide, uma grama de sódio em casa. Então quase não seria bomba de sódio ainda, porque o sódio não está tão baixo assim. Portanto. Deu 7.6 hoje na manhã. Uhum. É, depois que a gente conversou, vocês avaliaram, viram que eu estava bem sofrido, né, ainda. Então ele mudou o planejamento da noite, quase dobrou as refeições que teriam. Aumentou de 300 para 450 de arroz e acrescentou mais uma. Acrescentou mais uma, né? Aumentou 50% das duas e aumentou mais uma. E aumentou e colocou uma com carne, filé mignon. Respondeu muito bem, acordou já outro. Começou a sentir de fato encher, que por último que ia encher meus braços e peito. Então já deu um sinal de vida no superior. O que a gente consegue ver é que os três vão entrar melhor nitidamente agora. Tanto mais seco, quanto com mais volume, pose mais encaixada e mais saudáveis também, aparentemente, porque... Não tão, achei que ia sofrer mais para bater peso, mas não tão de boa, né? Ele colocou até o plano até as 5, eu acho, não sei. Mas ano passado ele colocou, quando fez o plano até as 5 também, ele tinha feito uma refeição livre na mais suja, sódio, na noite. Eu desconfio que ele faça, não sei. Tá, a expectativa dos caras é essa aí, né? Eu quero responder bem, porque hoje de noite eu vou comer tá um lanchozinho. Ele tá comendo um lanche, ele tá falando isso dentro do carro. Não, dependendo do dia. É, porque eu fico animado pra ver cheio, né? E vamos ver. Cara, o problema é que se você ficar cheio agora, né? O timing é na hora do palco, né? Então é difícil você se manter no seu melhor físico se você chegar hoje até amanhã, né? Porque vai tendo uma regulação fisiológica ali, né? Porque não é normal, tem muito mais água dentro da célula do que fora.
né? Se o ambiente ficar hipoosmótico ou hiperosmótico, vai ter uma regulação depois de um tempo, que não se sabe quantas horas leva para isso acontecer. Então, se você for dormir hoje super full e seco, pode ter certeza absoluta que você não vai conseguir isso amanhã na hora do palco, né? Tem um risco. Como aconteceu hoje, ele aumentou bastante as refeições, aí a noite ainda estava mais assim, aí eu acordei cedo, já melhor. Não, sim, mas estar aí, tipo, melhor não significa que é o teu auge de full, não, entendeu? Eu acho que acontecer, se fizer, né? Uhum. Aí o pensamento, talvez acontecesse a mesma coisa no nível mais alto de hoje para amanhã. É, eu acredito que por ser um evento longo, Pô, a gente não ter controle, ter PROC vai subir, etc. Mas só se você acordar cedo e fazer isso, do que fazer agora à noite e perder o timing depois. E às vezes nem vale a pena fazer, cara. Quando o físico tá muito encaixado, porque assim, você não tá estourado de densidade agora, mas você consegue puxar isso num aquecimento com uma bombazinha de 2, 3 gramas de sal e mais uma glicose para estimular a insulina, né? Dessa vez sem susto, hein? Fala, irmão, você vai competir aqui no Mr. Olympia Natural, né? Aham. No Mr. Olympia Natural, não. Não. Aqui, você vai competir nesse evento, ah, né? Ah, sim, eu vou subir natural. É, como natural, isso. Né? Eu entendi, já liguei com os Olympia Natural. Já tem um Olympia Natural, tem, né? Da hora, é. Não. Não, mas tem. É, vou subir natural aqui. Você tava... Há 3 semanas atrás, eu tava lá no CT e eu vi teu físico, né? Uhum. E você tava pesando quanto lá na época? Acho que 80 ali alguma coisa, né? Tava com 87... E agora você tá com quanto? Agora eu tô com 86. Baixou um quilinho só? Um quilinho. E a última vez que você competiu pesando quanto? Subi com 85. 85? 85. Pô, teu peso não oscila muito, né? Não, é. Apesar que tá com uma condição boa. Uhum. E o que o Jorlan fez, o que foi feito de diferente na preparação nessas 3 semanas? Porque você tinha que perder mais gordura, sim, mas tinha que cuidar pra proteger o volume, né? Uhum. Bom, o que foi feito é que ele segurou bastante, sabe? Tipo, a gente foi ali mantendo, e quando chegou mesmo na uma semana e meia que... Agora deu, que apertou. É, agora que deu uma puxada. Tanto que hoje eu vou puxar mais um treino com ele, uhum, pra ele dar mais uma avaliada e ver o que eu vou comer e tal, o que eu vou fazer, né? Você tá carbando já ou não? Não, não. Tá, mas você vai na Júnior, né? Vou na Team. Tá. É, então não tem peso pra bater nem nada. Não, não. E mesmo se tivesse, eu tô no de sobra ainda. Mas mesmo assim, ele ainda tá segurando pra carbar. Segurando um pouco, aham. Uhum. Essa foi uma estratégia que ele fez no Sardinha também. Aham. Uhum. Só na, tipo, faltando ali no dia anterior que a gente começou, né? Na madrugada, na verdade. Aí eu acho que... É, acho não. Pelo tempo, provavelmente ele já vai fazer a mesma estratégia, né? E vamos ver. Mas você tá depletando. Ou não chegou a... Não, tô chegou a zerar carbo ou não? Não, não. Mas chegou perto disso ou não? Agora eu tô bem próximo. Um pouquinho de carbo ali pela manhã, mas as minhas próximas 3 refeições zerado. E tá hiperidratando? Agora eu já tô com menos água. Ontem que eu bebi, cheguei a beber 12 litros. 12 litros? É. Aí agora, hoje eu tô com 4. E foi de boa os 12 litros? De boa. Parece. Quantos anos você tá mesmo? 18? Fiz 18 agora. É, 18 anos, cara. 12 litros com 18 anos, já me lasquei muito no trânsito bebendo água. Assim. Putz, e eu indo treinar no trem? Nossa. É, eu no trem indo pra treinar, né? Mano, eu quase me mijando no trem, velho. Água pra caralho, tem que beber, mas é. É, difícil. E assim, o Jorlan entrou, imagino eu, pelo menos com os meus atletas naturais, eu faço isso, né? Como não tem uso de hormônio, e eu preciso restringir a dieta, obviamente. Tô buscando déficit pra otimizar a perda de gordura, eu jogo a proteína mais baixa, para não deixar o carbo tão baixo, para o atleta não ficar tão vazio e ele poder treinar bem. Uhum. Só que para compensar essa proteína baixa, eu jogo muito aminoácido junto. Então, muito EA, muito BCA, muita glutamina, para dar uma equilibrada, porque menos aminoácido, maior a tendência é você degradar massa magra, né? Uhum. Ele chegou a fazer essa manipulação ou não? Ou você talvez consumiu mais por conta, no intratreino, no pré-treino? Sim. Não, ele costuma manter, sim, um intratreino, uhum, e no pós, né? Bastante aminoácidos. E foi isso mesmo. Só a proteína eu acho que ele não abaixou tanto. Ah, sabe? Legal. Ele manteve, manteve só a proteína. Deu... Uhum. Uhum. Só que aqui ele baixou o carbo daí no caso, né? Sim. É, agora aqui tá o teu bem... peso não baixa mesmo baixando o carbo, né? Você vai mantendo legal, né? Aham, uhum, dá pra manter. Tá. A gente tem o Jason aqui que vai até 90 quilos. O posterior tá marcando bem aqui, sendo do tríceps, inclusive, só encostando. E a gente tem um Argel que vai até 80, né? Vamos começar pelo Argel que eu já tô acompanhando mais, já tenho uma ideia melhor. Né? Ontem você estava com 7,8, né? Quando isso, saiu 7, lá. 7,8, 7,9. Hoje eu acordei com 78,800. Aham. Uhum. E o Cruz, ele tinha colocado mais comida para você? Hoje ou de manhã ele botou mais comida o dia todo. Falou que pode ir comendo que o peso vai baixar agora, né? Porque tá com bem pouca água.
Tá com 200 ml por refeição, velho. E quantas refeições você já? 6 refeições de 300 de arroz com 50 de biscoitinho de arroz também. Sem proteína agora? Sem proteína agora. Ontem tinha 75 de proteína por refeição. Hoje ele tirou só a proteína e deixou só o carbo. E um pouquinho... O sódio, 1 grama por refeição. Dá 6 gramas no dia. É a primeira vez que a gente tá colocando sódio na sexta-feira, né? Sim, uma relação diferente de sódio e água dessa pra vez. Pra ver se enche um pouco mais dessa vez. Né? É, faz sentido. Por conta do físico lá do Sardinha, né? Talvez o que tá demorando pra colar aquela bananinha ali é... empurrar mais a pele. É, talvez tá com sódio muito baixo, muito tempo, e água sobrando demais, né? Isso aí, quando joga sal não é o suficiente ainda, né? E você tá disposto, né? Tá saudável, tá mais saudável que da outra vez também. Tá com a cabeça um pouco melhor, então dessa vez vai dar bom. E aí o Cruz passou pra você mais quantas refeições até atualizar? Eu fiz uma até agora. Então eu vou fazer mais umas duas agora aqui na pesagem, lá no CT, e ele vai dar uma olhada no físico, provavelmente lá no CT junto contigo, não sei se tu vai pra lá hoje ou não. Né? Não? Mas provavelmente vai dar uma avaliada hoje à noite pra ver o que ele vai fazer até amanhã. Mas até então você tem 4 refeições. Isso, já isso, programadas. Isso, todas exato. Iguais daí, todas no caso. Iguais. E tudo a mesma coisa. 200 ml de água por refeição. Então, agora eu tô zerado ainda, eu tô em jejum. Fiz um treino, né? Fiz um upper body lá, né? Agora, full no, body, CT manhã, agora né? No CT. Fiz o cardio de uma hora, fiz uma sauna. Poder porque o peso não tá batido ainda. Não tá batido já tá tranquilo, né? Uhum. Eu tirei de manhã, tinha um quilo sem pra tirar, tirei na sauna. Na sauna tá de boa, puxou mais um pouquinho, encostou bem. Né? Eu ainda não comi, tô zerado ainda. Né? Vou pesar aqui, a gente vai começar a carbar lá pra quando chegar em casa, por volta de uma hora, duas horas da tarde. E tá de boa com relação a tô bem tranquilo, bem tranquilo. Eu sou muito adepto ao jejum. Eu faço jejum durante já uns 3, 4 anos já. As suas preparações são quantas refeições geralmente? 5 refeições. Okay. E eu faço de quanto tempo? Jejum até meio-dia, 2 horas da tarde. E sempre uso isso daí. Durmo entre 11h30 e meia-noite, mais ou menos. Mas em off você fica sobrecarregado com o volume de comida, né? Sim, mas eu faço um jejum mais curto, até meio-dia, mais ou menos. Ali eu gosto porque meu corpo se adapta bem, né? Nas preparações eu não sinto tanta fome. Uhum. Eu sinto mais fome quando eu como. Então eu prefiro estender o jejum e comer as refeições todas juntas. Me sinto melhor assim. Você saiu do CT pesando quanto? Saí de lá pesando 8,800, eu acho. E não vai se hidratar nem nada até pesar? Só um biquinho de água só, para poder o peso não subir tanto, porque se eu encher de água, o peso sobe aí por conta da água, assim. Né, e não bate o peso. Mas você não tá urinando ainda? Não tá urinando? Tô sim, não indo tá de boa no banheiro, tô. Tá. E aí o teu coach, que é o? É o Wallace. Wallace Martins. Uhum. Aí ele vai te avaliar por foto. Vai me avaliar quando por foto, chegar em casa, mandar vídeo e foto pra ele vai dar uma olhada. E aí ele vai iniciar o carb up, né? Ele faz um carb up diferente, ele faz o carb up com frutas, farinha láctea, né, uva ótimo. Passa. Ele vai fazendo arroz também, batata palha, ele vai misturando, dando as gramagens de sal, tantinho de água, 200, 150, Gatorade, vai fazendo, vai enchendo ali. Uhum. No, né, até ele vai olhando o físico, se ele vê que o físico puxou muito, ele dá uma comida mais calórica, dá uma pizza, alguma coisa, dependendo de como você responder. Um, dois, três, quatro, deu. Um, dois, três, quatro, deu. Um, dois, três, quatro, as pernas. Deu. Um, dois, três, quatro, deu. Duplo bíceps e costas, de novo. Um, dois, três, quatro, deu. Duplo bíceps de frente. Um, dois, três, quatro, deu.
Mais ou menos, dessa vez não é difícil bater, mas o peso na verdade chegou hoje de manhã. Que bateu o peso hoje de manhã. Foi 71,5. Vamos tirar uma foto. 89,400. Sem novidade, já pesamos já, estamos tranquilo. Batemos ali no peso com roupa 92 quilos. Acredito que sem roupa devo estar batendo uns 91.300, 91.200. Posso colocar de peso aí 5,5 kg, irmão. Vocês sabem o que é isso? Em uma categoria que todo mundo já tá na tampa do peso, menos o Chauclarida, né? Mas todo mundo ali já tá batendo 94, 96, já tá sofrendo pra bater peso. Então eu não, eu tenho pra ganhar 5 quilos e pouco. E já chegar assim e pegar o top 5 é porque a gente nasceu pro bagulho, né? Surreal, velho. Surreal, experiência muito boa, porque a galera tá vibrando. A galera vibrou muito por esse resultado, porque até então o último que fez esse resultado foi Eduardo Corrêa. E já tem mais de 10 anos, se eu não me engano, né? Que ele se consagrou com esse título aí, de tá pegando, de tá ali entre os melhores no 212. E como eu fiz esse feito agora e que nenhum brasileiro fez, a galera tá vibrando, então eu vou competir em casa, então a torcida vai estar muito boa, a energia tá boa demais, então eu só, a expectativa tá altíssima, velho. Não acabou a alegria do Olímpia, ainda tá ainda surreal, e aí vai somar com essa, aí eu vou endoidar, irmão. Um novo show, um show bem organizado e bem específico, preparado pelo rei da coreografia, que é Diego Galindo, mi hermanito, pegou, jogou duro comigo, me deu os ensaios de coreografia, o melhor que tem, então a gente vai fazer uma coreografia muito insana e vai arrepiar esse palco aí, pode apostar. Pessoal, por que o pessoal tá com medo de tirar a camiseta de bola? O Porto que eu conheço inteiro. Eu também, eu tô estranhando isso. Estão tímidos hoje. O cara acabou de pegar o quinto, agora não tá querendo tirar a camisa. Top 5 do Olímpia, meu, tá fresco. Vai provar que é o melhor 212 do Brasil? É agora! Olha o tamanho da fera. Quem que vai bater o Vitor Pô? Ele fibrado, hein? Agora sim, mano. Agora sim, mano. BUM! Aê, galera! Também, a gente estava tímido. Bora, pai. Beck. Olha, sem medo. Ó, o Samson tirou a camisa e ganhou o Olímpia. Tirou a camisa e ganhou o Olímpia. Isso é só no Instagram. Isso é bom, você não tem medo. Não, não, não. É só no Instagram. Não, pô. Aí, ó. É só no Instagram. Não tira nem o óculos, Samson. Não tira nem o óculos, ó. Deixa eu tirar a camisa aqui pra gente. Aí, ó. Sábado, a 1 hora, esse grande atleta. Helder Falcão, convidado. Isso promete, sábado esse palco vai ficar pequeno. Esses atletas. Começou o campeonato, cara. Então até agora. Começou o campeonato agora. E aí, DJ? 1 minuto de postal! Quem mais? Vai, Roberto! Que isso? Vai, ele chamou ele aí! Virou na árvore! Agora vai ser, olha aí, ó! Prévia! Vem aqui assistir esse show, essa é uma prévia! Isso é a prévia! Câmera! Olímpia da Fio! Vamos que bora!
o grande dia. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Tô muito feliz. A gente trouxe um físico muito diferente do Rio pra cá. O Rio foi campeonato de teste mesmo, né? A gente queria testar a finalização e tudo mais. E aí eu cheguei bem hard no campeonato. Mas nesse a gente conseguiu suavizar bastante. O físico tá lindo, tá bem diferente. Tamo enchendo aos pouquinhos. Tá, ficando, tá vendo ainda como é que tá ficando. Tá muito bom. Então até domingo aí tem mais um dia e pouquinho, né? Tem ainda um tempo ainda pra encher. A gente começou a carbar ontem. Aí hoje já tô igual ontem, fazendo 5 refeições com carbo. Então tá enchendo bastante o físico. E aos pouquinhos, né, pra não embaçar tanto, a gente tá melhorando as estratégias. O que você tá comendo aí, professor? Tilápia e arroz, e só a minha primeira que é ovo e aveia e mamão, mas de resto é tudo tilápia e arroz. Agora é só comer e descansar, né? Hoje ainda tem treino, tem sauna, mas depois é descansar. E aí, pode? Deus seu melhor, o seu trabalho duro já foi entregue, bora! Meu irmão, Deus abençoe. Que Deus isso, irmão? Obrigado, ah, não, filho. Que isso, não custa nada, irmão. Obrigado. É uma honra. Aí, Braguinha, estamos aqui de novo. A galera já deve estar cansada de ver o meu rosto, mas estamos aqui no Olímpia Brasil. Não, a gente para nunca, né? É, então, mas depois aqui tá de boa, né? Ah, depois aqui é esquecer todo mundo. Isso é fantástico, isso é começar a acontecer. Realmente o meeting, ele costuma ser bem tenso. Realmente tem que mostrar algo pra galera se entusiasmar. Para todos que estão em casa, todo o público, todos os fãs do fisiculturismo, se entregarem um pouco mais. Temos que entregar esse valor, porque realmente o carinho que nós recebemos, os apoios, as mensagens, os comentários que recebemos diariamente, temos que entregar algo para o público. E eles fazendo isso, traz realmente uma razão, porque fazemos por amor todos os dias. Num contexto geral, vi que os atletas vieram com uma condição muito boa. Vitor Porto é top 5 Olímpia, vem numa condição extrema, vai vir melhor que o Olímpia nos Estados Unidos, a Olímpia Las Vegas, vai representar muito. O Vitor Porto nunca erra na condição, o Cruz puxou o Porto no limite, eu sei que ele vai trazer um package bem melhor, um físico melhor, e vendo também na Clássico, Livinho, Ramon, Gabriel GGP, então estão grandes atletas aí que realmente trouxeram condição ao extremo e vão se testar ao lado do top 4 Olímpia. Lembre-se, isso é uma oportunidade única para os clássicos realmente testarem e verem o valor deles contra o top 4 do mundo, que já foi top 2 só perdendo para o Chris Bumstead. Agora está aí a oportunidade única de verem o Ramon novamente aqui no Brasil. Eu estou empolgado, você está? Então, por favor, compareça nesse campeonato, faça um show. Se você não comparecer, pelo menos deixa aqui os comentários. De muito apoio a todos os atletas brasileiros, vai ser um espetáculo único.